Bem-vindos a Camelot, vamos fazer o unboxing de Commander 2017. Camelot, Camelot, Camelot. It's only a model. New Station é a loja parceira do canal, onde você encontra tudo de Magic, board games, RPG, mangás e action figures. Acesse o link abaixo. Muito bem, esse daqui é uma box com os quatro decks dentro, então vou abrir com a minha espada. Feitiçaria Arcana, um deck de mago. Dominação Dracônica, que é o deck de dragão. Sede de Sangue Vampírica, deck de vampiro. E por último, Ferocidade Felina, o deck de gato. Né? Deck de Commander de gato que vocês já viram jogando com o Commander, só que eu estava utilizando a Karametra, porque até então não possuía nenhum comandante verde e branco para fazer um deck de gato. É um felino lendário verde e branco, tá? Então vou abrir para vocês. Vou abrir só o deck de gato. Por quê? Porque todos eles são iguais, praticamente. Muda as cartas de dentro, obviamente. Mas o conteúdo em si é a mesma coisa, então só vou abrir um para vocês verem, senão o vídeo vai ficar desnecessariamente longo, tá? Quando vocês forem abrir o box dos Commanders, abram por baixo. Por quê? Porque aqui em cima é muito estreito, você não vai conseguir tirar as coisas, tá? Então vamos abrir aqui. Agora a espada foi mais eficiente. Abriu, ó, como ele sai suave quando você abre por baixo e a caixa fica intacta, tá? Caixinha intacta. Quase intacta. Bom, ele vem esse blister aqui com a carta Oversized do Arrabo Rugido do Mundo. Esse comandante aqui bem legal, é o comandante principal, porém ainda vem mais três comandantes. Em todos os decks você tem três comandantes que você pode substituir. O principal e mais dois no caso, e todos eles são foil. Aqui vem o panfleto, folhetinho, falando sobre o Magic Commander, falando sobre o comandante, e falando sobre a mecânica do deck. Aí vem aqui dentro dessa caixinha, muito bonita. Você tira daqui, um pacotinho de cartas. Cadê aonde que nós vamos abrir? Prazer tirar isso daqui, né? Tirou aqui, libertou o deck, né? Então nós temos Arrabo Rugido do Mundo, pode ser o comandante. Nós temos Nazan Cuteleiro Reverenciado e Mirri Duelista do Bons Ventos. A Mirri, que é um dos personagens que eu mais gosto do Magic, uma da criatura lendária, lá de Êxodo de Fortaleza, Tempestade, né? Que ela era. Por que ela é do Bons Ventos? Bons Ventos é um navio voador do Magic. Inclusive tem um novo canal no YouTube aí de Magic chamado Bons Ventos, canal Bons Ventos, em homenagem a esse navio Bons Ventos. Bem legal, os três são foil. A Mirri é muito forte, todos eles são muito fortes. Dos outros decks também. Outra coisa legal que vem no deck são os tokens, porque quando você vai jogar, várias mágicas vão fazer com que você crie tokens. Aqui no caso tem token de rato, de felino guerreiro com travesseiro de floresta. Eles são dupla face, vem dos dois lados, tá? Então esse daqui é o unboxing super rápido para vocês do Commander 2017. A decklist de cada um desses decks vai estar aqui na descrição, caso você queira ver. Se for comprar, já sabe, compra na New Station, loja parceira do canal, ele está com preço excelente lá na New Station. Então é isso daí, aproveite esse produto, ele está muito bom. Se vocês pegarem a lista
Eu vou colocar a lista do MTG Goldfish, as cartas vão estar em inglês, mas vocês podem ver ali o preço somado das cartas e elas estão somando ali em torno de $100 cada deck. Então um produto aí de quase R$400, você compra aí em torno de R$110, R$120, R$130 um deck desse daqui que custa 4 vezes mais. Vale muito a pena, esse produto aqui está valendo muito a pena mesmo, os 4 decks são muito bons, muito legais. Eu vou ficar só com o deck de felino, os outros já tem dono. Na verdade, esses 4 que já tem dono. Porém, a gente acabou comprando aqui na nossa galera 5 dessas caixas. Então teremos 5 decks de gato, 5 decks de vampiro, 5 decks de dragão e 5 decks de mago agora entre nós. Porém, eu só vou ficar com o deck de gato. Vou dar uma melhorada nele. Como vocês já viram, jogando com o deck de gato anteriormente no Magic Online, mas com outro comandante, obviamente, né? Então é isso daí, espero que vocês tenham gostado, dá aquele joinha no vídeo, se inscreve, comente aí qual comandante 2017 você comprou, beleza? Aquele abraço e até a próxima. On second thoughts, let's not go to Camelot. It is a silly place. Right.